Japão continua a fornecer fundo assistência social para a construção do aeroporto Okomoro. Rafael Assurumalo, o presidente da República, Zira Mozorta, embaixador do Japão em Timor-Leste, até tanto, mas que horas não o governo de Timor-Leste decide rodihalo a revisão, mas o Japão continua a apoio ao fundo assistência social no Nebele Halo Construção Aeroporto Internacional Nicolau Lobato Dili. I understand that the review process. Eu compreendo que a revisão vai proceder, né? O governo de Timor-Leste e o Japão decidiu fornecer fundo de assistência, né? Para terminar o passageiro, né? Para o aeroporto de Moronha. E a AMI, o governo do Japão, se tem uma proposta, né? A continuar a discussão sobre a continuar o projeto. In details, with the government. Foi na laje, né? Presidente da República, russo governo, Atula Bele, demora processo construção aeroporto, né? Não precisa halo revisão vale ba acordo contrato ou companhia nebemak atu halo construi aeroporto refere. Luciano Amaral, Adérito Ximenes, GMN.